Alô, quem está falando? Oxente, sou eu, a dona Marlene. Olá, dona Marlene. Obrigado por ligar para a estação que faz milagres, Rádio Santa Clara. Eu sou Osmar. Eu sou Osmar. Eu sou Osmar. Osmar, desculpa aí, é que me deu uma dor de barriga e eu tive que correr pro banheiro. Ah, tá. É que é hora de falar nosso nome. Ok. Bem, eu sou Osmar. E eu sou o cagado. É, falado. Juntos somos Osmar Falado. Dona Marlene, eu estou ouvindo um som de buzina. Onde que a senhora está? Oxente, meu filho, eu estou em meu carro. A senhora está dirigindo? Eu estou, por quê? É que a senhora não pode dirigir e falar no celular ao mesmo tempo. Isso é um perigo. Além da senhora pagar multa de R$85,13 e ganhar 4 pontos na carteira. Meu filho, e como é que eu vou vender meus acarajé? Ai, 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 eu acho melhor a senhora estacionar seu carro pra falar com a gente. Parece não, bicheta, a senhora é muito boa no volante. O que foi isso, dona Marlene? Foi nada não, meu filho, era só um cachorro. Então fale o nome da música, para que a gente possa relembrar o ano de 2008. O tema escolhido foi a canção do direito de todas as crianças. E nos ensinou, através de muita alegria, sobre a importância do ECA, Estatuto das Crianças e dos Adolescentes. Meu filho, eu quero ouvir a música Imagina, hein? Obrigado, dona Marlene, pela sua participação. A senhora vai ganhar um super brinde. Abraço!